E aí pessoal, beleza? Rapaz, deixa eu falar pra vocês. Eu andando com esse carro aqui, vocês já conhecem esse carro meu. Um barulho, toda vez que passava num buraco, um barulho, uma trepidação. Aí levei ele na oficina. Aí o cara subiu o carro no elevador, não mostrou defeito nenhum. Aí mandou eu rodar com o carro, rodei, beleza. Continuou o barulho. Ele reapertou tudo que tinha direito de reapertar, não encontrou. Mas ele falhou numa coisa. Aí eu fiz o quê? Eu trouxe em Rodrigo, na oficina 3R, vou deixar o número de contato do Rodrigo na descrição. Subimos o carro no elevador também, que não é esse carro não, galera, é só outro. Olha o Rodrigo lá, ó. Bom dia. Aí não encontrou o defeito, né, Rodrigo? Não. Aí qual foi o problema? A gente, pra encontrar o defeito, teve que colocar o carro aonde, Rodrigo? Teve que colocar na valeta de alinhamento. Porque que acontece? Quando você sobe o carro, ele acaba tirando a pressão. Ou seja, as folgas, às vezes, depende da folga, ela some, né? Aí com o peso do carro no chão, aí foi onde que nós conseguimos identificar o defeito. Que era apenas uma simples bucha de bandeja. Agora ela bate que nem caixa de direção. Ou seja, subiu o carro no elevador, não conseguimos identificar. Colocamos no alinhamento, aí fomos lá e fomos direto ao ponto. Fez a desmontagem aqui, já tirou a bucha, né, Rodrigo? Mandou pra... Essa não era arrebitada, né? É bem mais fácil de trocar, porque a original ela é arrebitada. Tem que arrancar a bandeja, não. Essa é bem simples, porque já foi trocada, já. Ou seja, colocaram uma marca que não é boa. Hoje as melhores marcas que tem, Axis, para bucha não tem igual. Aí às vezes coloca uma marca inferior, dura só 3 meses. E a gente vai aproveitar, vai mostrar pra vocês como faz a montagem, né, Rodrigo? Isso. Entendeu? Muito simples. Olha, galera, pra gente desmontar, a gente deixou o carro aqui na valeta de alinhamento. Lembrando que o Rodrigo também faz alinhamento, balanceamento aqui. Viu? Fez a desmontagem aqui. A gente esqueceu de gravar agora, mas daqui a pouco vai mostrar o resultado pra vocês e a montagem. Viu? Aí pessoal, pra vocês terem uma ideia, essa aqui é a bucha antiga, né, Rodrigo? Essa é a velha. E chegou a nova aí, ó. Ela criou uma folga no miolo dela. Porém na mão não dá pra ver, só com o peso do carro. E essa é a nova. Agora o Rodrigo vai trocar aí e deixar no talento e a gente vai mostrar pra vocês como que é feito a substituição. Olha aí, pessoal, a gente vai fazer a montagem agora, ó. Vocês se atentem a não colocar ao contrário, porque senão vai ser bronca pra encaixar isso, né, Rodrigo? É, se colocar ao contrário, ela muda a posição da bandeja. Ó. Tá acabando, ó, ali. O João Pedro ali. Se colocar ao contrário, vai quebrar a cabeça. E você não vai conseguir. E às vezes acontece, o pessoal coloca e quebra a cabeça, não consegue. Quando vai depois ver, né? Será que é fácil colocar ou não? Simples de colocar, né? Só não errar a posição. Não errar a posição, pessoal. Cadê o parafuso daqui? Tá aqui. E pra você evitar dor de cabeça, faz o que, Rodrigo? Traz na 3R, né? Traz na 3R, o Rodrigo resolve rapidinho pra você. Às vezes é rápido, às vezes demora um pouquinho. Você tem. João, segura aqui, por favor. Praticamente isso, pessoal. Apertou os 3. Apertou esse aqui central. Colocou o pneu, apertou, pronto. Seu carro já está pronto. E aí, Rodrigo, finalizado nosso trabalho. Pronto, é só botar para rodar agora. Calibrar os pneus a cada 20 dias. Você calibra o pneu para manter os pneus cheios, né? Para ele não ficar puxando aí. Oi, João Pedro aqui que apareceu do jeito, vai. Aparece aqui no vídeo com o papai e com o Rodrigo, vai.
Aí só calibrar os pneus a cada 20 dias, aí para você manter os pneus, a durabilidade bem maior, a cada 10 mil quilômetros fazer o rodízio dos pneus, balancear e alinhar e conferir a suspensão de novo. Rodrigo, quem quiser vir aqui na oficina, qual é o endereço? É Rua Padre Anchieta, número 73, Bezerros, centro de Bezerros, próximo à Praça dos Tamarindos. O telefone? 29570 7758. Quem vier através do vídeo ainda tem um desconto, hein, Rodrigo? 10% de desconto. Olha aí, pessoal, só falar que show de viu bola. Dicas, né? No De Olho na Dica. De Olho na E Dica. no canal Feira de Carro também. E no Tá nos canal dois, Feira de pessoal. Carros. Tá Pronto. nesse aqui que vocês estão assistindo e no outro também, viu? Beleza? Valeu, Pode Rodrigo. cobrar os descontos. Show.